Há 35 anos, o grande Niki Lauda conquistou sua 25ª e última vitória em grandes prêmios aqui em Zandvoort, começando no décimo lugar no grid para vencer seu companheiro de equipe na McLaren, Alan Prost, por apenas 0,2 segundos. Hoje, temos um circuito muito diferente, é claro, mas que também tem um legado incrível que passa a fazer parte do GP da Holanda de 2020. O circuito de Zandvoort. 14 curvas, 10 à direita e 4 à esquerda, com muitas mudanças acentuadas de curvatura e elevação para manter os pilotos em alerta durante toda a volta de 4,2 km. É hora de ver como os pilotos vão se organizar depois do treino classificatório emocionante de ontem. O jovem astro Max Verstappen vai largar com sua Toro Rosso na pole. Lewis Hamilton está ao lado. Continuando com o grid, nós temos Bottas, Rodrigues, Sebastian Vettel e Leclerc, Pérez, Albon, Norris e Daniel Ricciardo, Stroll, Sainz, Daniel Kvyat e Ocon, Magnussen, Raikkonen, Pierre Gasly e Roman Grosjean. Schumacher, Latif, Giovinazzi e George Russell finaliza o grid. Qual desses talentosos pilotos vai vencer hoje? Agora que conseguimos alguns pontos, vamos continuar dessa forma e tentar outra chegada entre os 10 primeiros. Uma corrida difícil em um circuito que exige concentração total, mas eles ficaram firmes e conquistaram a vitória hoje. Então, Anthony, o que foi que fez a diferença hoje? Acho que a consistência foi fundamental hoje. Uma coisa é ser rápido, outra é ser rápido volta após volta após volta. Quem consegue fazer isso aproveita os erros dos outros sem cometer muitos erros próprios. Essa abordagem faz a gente ir longe na pista. Os pilotos se dirigem para o pódio enquanto a gente conversa. Que vitória fantástica para a equipe da Red Bull! Hoje eles tiveram um desempenho excepcional, nos mantendo grudados nas cadeiras durante toda a corrida. Parabéns para a equipe! Então, vamos rever a classificação dos pilotos. São mais pontos para o Valtteri Bottas, solidificando ainda mais a sua liderança no topo da tabela. Vamos falar sobre o melhor piloto do dia. Anthony Davidson, em quem você vota? Para mim é Rodrigues. Ele se esforçou tanto e manteve um ritmo incrível. Não acho que alguém tenha feito melhor hoje. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. Depois de uma corrida dessas, como saber quem vai se dar melhor? Fiquem ligados conosco na próxima corrida. Vamos continuar trazendo o melhor da Fórmula 1.
O que acha desse aqui? Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos, e até a próxima. Valeu!